Olá pessoal, hoje vou catar uma lenha pra pôr na lareira, que eu fui esses dias eu fiz um vídeo aí e eu pra comprar lenha, que a lenha era muito fina. A lenha que eu vi lá era só pra fogão a lenha, né? E o que eu quero é pra lareira. Mas eu vou separar uma lenha que eu tenho aqui, embora aí dá certo, ok? Vamos lá? Essa lenha aqui tá meio tá bem encharcada essa lenha. Ó, tem que levar pra secar, né? Depois rachar ela. Eu vi uma vez. Eu colocando essa lenha pra secar lá e fica melhor, né? Aí depois eu só lasco ela. A mulher no começo não queria lareira. Ontem ela me apareceu com um machado pra me rachar lenha. O Bob sempre tá comigo. Ele quer entrar ali agora. Tá fechado pra ele não vir pra casa pegar as galinhas. Companheiro, meu chiclete. Ela tá bem encharcada e cheia de barro. Aqui. Meu tá murcho. Acho que eu vou pôr ali pra secar depois, melhor. Vai ali pegar sol, não tem que guardar. Aí eu lasco tudo. Tempo muito feio, chuva, frio. No Rio Grande do Sul. Eu tenho que fechar, porque as galinhazinhas não. As galinhas não saírem, né? Olha lá. Gosto de catar bicho. Bichinho. Aí eu tô com duas Brahma, raça Brahma, esse galo Carijó, e as outras aí esqueci o nome. Quem souber aí, deixa os comentários. Eu não lembro o nome dessa outra raça da preta ali. Agora eu vou pegar a motosserra pra serrar aquelas madeirinhas que tem ali. Aproveitar, né? Tô com a mão na massa. Alô, mano?
cerradinho aqui. Vamos ver se consigo ligar essa bichinha aqui. A motosserra tá com os dentes bem cegos. Vai ter que mandar afiar ela, vai. Tem que mandar arrumar mesmo, viu? Deixa aquele like e se inscreve no canal. Ajuda a fortalecer o canal.
Então, pessoal, eu já estou explicando que essas lenhas que eu tenho aqui já é lenha que tinha aqui, né? Eu não estou derrubando uma árvore aqui, porque hoje em dia tudo que vai fazer, se você vai derrubar uma árvore, tem que pedir autorização, né? Aqui, ó, essas lenhas aqui já estavam aqui quando nós compramos isso aqui. Deixa aquele like e se inscreve no canal. É isso que você tá namorando aqui na beirada, né? Tem vergonha. Deixa aquele like.